bailarina Caputina ficou estranha depois da meia-noite. Eu estava passeando com a bailarina no Brookhaven e notei que ela não parava de olhar as horas. Perguntei pra ela o que foi. Ela me falou que precisava chegar em casa antes da meia-noite. Falei pra ela, ainda está cedo, bailarina, falta muito tempo até meia-noite. Ela não me falou o motivo, mas tá bom. Aproveitando mais um pouco, eu fui levar ela embora. Deixa o like e se inscreve antes de eu chegar na casa dela. Quando chegamos, ela saiu correndo e nem me deu tchau. Fiquei curioso pra saber o motivo e resolvi dar uma olhada na janela.